Eu quando entrei fiquei com o dedo fixe. Pronto. Então, é mais do mesmo. Até mais logo. É isso mesmo. Carrega. Tudo bem. É. Finally ready to take the plunge on a used ship? Swing by the New Deal ship. Quarta-feira. Até cá para não digo, mas houve um ganda lag agora. Já voltou. Já voltou. É. Transportou o gato. Tá fixe. Welcome to Metro Center. Transfers to the perimeter, spaceport, and industry lines. Hurston Security reserves the right to search travelers at any time. Opa. When train is approaching.
Viluto, seu malandro. Welcome to New Deal O pardal não está aí para dar parte, pá. Take a wander and see what we have. There are some real gems today. Queres que eu faça a partir? Não, eu não tenho parte nenhuma feita. Como disseram que tinha o pardal, não fiz. Pronto, então eu mando aqui cenas para a party. Mando para todos. Bajó. Boring. Ah, ok, já está lançado. Pronto. Ui, pois é, desculpa lá, meu. Espera aí. Pois é, pá, desculpa, bem-vindo, meu. Espera aí, então, friend. Ai, friend, não consigo adicionar, meu. Aqui no, dentro do jogo não dá, pois não? Então, espera aí. Toma lá aqui, curto, espera. Channels. Ainda não estão. Pois não? Invite, invite. Invite, invite, invite. Então, ok. Kickert, make group leader. Toma lá. Estás tu como group leader? Faz lá aí o invite que é para eu adicionar. Manda, manda. The party has been disbanded. Ele se fez reset. Ah, Azak. Ok, já te vou adicionar, pá. Já te vou adicionar. Toma lá. Eu também já tinha enviado. Quem faltar que se acuse. Ah, não é triste, está só oportunidades. É isso mesmo. Senão não há naves para ninguém. Clear to launch. Yeah. Launch complete. Eu acho que eles nisso não mexeram. Ah, estamos todos juntos aqui. Ui. Thank you. Ai, anda tudo à trolada, é? Seus malandros. Hmm.
hangar nunca antes visto. Eita, a segunda parte. Tá difícil. Opa. Isso vai ser um negócio. Estás a gozar, mas já andam a vender mérito no, naquela loja, naquele site online. Agora não sei como é que se chama. Aquele site também tem naves. Pois é, tipo isso. Já andam aí a vender mérito. Portanto, vê lá. É melhor não. O que é? Já foste. Thank you. Olha, então é das ventas. As ventas estão no ataque. É do Chiesa. Bem jogado. Lá está a assistência de Cristiano Ronaldo. Este gajo é uma máquina, meu. Digam o que disserem, cuidado que tem. Pronto, agora só tenho que marcar mais 10 para ganhar. Só tenho que lá meter mais 2 batatas e ganho. Oi? Quem é que anda aí a fazer share de... Ah, pronto, ok. Era só para ter certeza. Vai já que pois isso é aquilo que nós estávamos a falar de confirmar primeiro. Pois é. Oh, caneco, olha aqui o maior esbardalhaço todo. Ixi, agora falaste nisso, meu.
Então, estavas armado em forreta. Só estavas a disparar duas. Estão do Hurricane. Tinha que ser para derreter Idris. Olha, quantos é que estamos? Quantos é que estamos? O Sky é que tem outro Hurricane. Bem, mas não quer dizer nada. Tu também tens? O Pardal, estavas a falar? Também tens uma? Então? Estamos aqui os suficientes para irmos espalhar o terror. Sim. Por acaso não estou. Yeah, nice, nice, boa. Estou na área 18. Ah, pois, mas se vamos entrar todos num servidor novo, não sei se vamos ter. Espetáculo. Aí é quadrado, meu. Tram now leaving the station. Stand clear of the doors. É especial de corrida. Olha, expulsão para o gajo do Porto. Vermelho para o gajo do Porto. O Medi. Não percebi bem porquê. Porque eles saltaram os dois juntos. Ah, foi. Foi isso mesmo. Yeah. Yeah. Tal e qual. É isso mesmo. Oi, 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 oi. Hoje vai ser na televisão Sérgio Conceição espumar-se todo da boca.
Normal. Yeah, 1080, 60 FPS é sempre a aviar. Yeah. Esse aqui é o supra-sumo. É, pá, tanto andou em... Ui, ui, golo, golo. Ixi, ai, que grande atralho. Ai, que grande papas. Eita. Quer dizer que vai dizer que está fora de jogo? Ai não, o gajo vem de trás. Ai, que grande galo. Pronto. Pumba. Olha, eu estava a falar mal do gajo. Foi o gajo que resolveu o jogo. O Chiesa marcou os dois golos. Já viste-me aqui? É. É assim, my friend. Eu vou lá. Se alguém tiver a Idris, aceito que eu depois vou lá ter direto. Ora bem, deixa lá ver aqui as missões, tenho aqui alguma coisa. Malzacarte, Mercenary, não, também não. Next time. Espera aí, tenho disto assim, não esqueço. Vocês são é malucos. Mas não há comida, não há bebida. Sorte no ressalto. Vai que é golo. Ai que total, meu.
Olha, afinal agora já tenho o dedo a Zé Bigode. Agora é uma qualidade brutal, nota-se diferença, pá. Nota-se uma grande diferença, como é óbvio. Falar em placa gráfica, isso já está montado aqui. Então, e tu, Kikurt? Então, mas ainda não chegou a placa? Ai, ganda galo, meu. Grandes caramelos. Sim, de certeza que consegues no outro lado. Então, fez bom? Aí fez. Aí fez bom. Tu ir para o Spaceport?
Olha o gajo a fazer o hat-trick. Oi. Dois um. Yeah. Now arriving. No. Ei, brutal. Aquilo é aquela arma. Yeah. Exatamente. Ou aquilo foi. Oh. Yeah. A mandar chumbadas no outro, olha. Não é nada. Hello and welcome to Riker Memorial Spaceport, servicing the Greater Area 18 Metropolitan Area. We hope you have safe travel. Olha, olha, estás a brincar? It takes all of us working together to keep our corps safe and secure. Be vigilant and report possible threats every time. Yeah, é a brisa cargo bay e é toda a gente à janela. E não fui eu. Your personal belongings are your personal responsibility. Monitor your luggage at all times. Obrigado, Blackjack. Bom descanso, hein? Aguenta-te aí, pá. Pensa assim, daqui a 18 anos isso passa. Vá, um abraço, até mais. You are clear to launch. Thank you.
at least this is good. É, sem querer, já ias levar chumbo, basicamente. Falhou. Olá. Então, ui, que grande passo. Ai, ai. Oi, vai lá à porta que pode ser a Pisa. Atira-te ao mar. Vocês precisam de ajuda ou quê? Ah. Olha, este... a ser chumbado fortemente, né? Oi, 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 oi. Então, mas... estes gajos, porque é que inventam tanto, meu? Em vez de limpar a bola, olha. Bem jogado. Olha. Aí está o homem da segunda hurricane. Ou da terceira.
Não. Estávamos a pensar em fazer uma Idris. Mete. Olha o Cristiano, pá. Olha o Cristiano, meu. Fuso. Olha o hat-trick do gajo. Ixi. Não, nada disso. São os gajos que mais estão a atacar, né? O Porto agora está com menos um, só está a levar pressing. E a tentar. Isto é o quê? Isto é prolongamento, né? Pois é isso. O Porto agora de certeza que deve querer levar isto para prolongamento, senão matar logo as coisas. Agora. Ei, então não vai lá ninguém. Olha o Porto a marcar. Que grande atiro. Olha. Já viste? Estava aqui a falar. Estava aqui a falar como se não houvesse amanhã. Pois foi, isso era isso que eu estava a dizer. Chuta, Cristiano. Ai, não há nada. Levanta o cu, pá. Isto hoje não está a correr lá muito bem. Parecia porque aqui estava mal. Agora ninguém os aguenta. Segura-te, bicho. O que é que se passa? Então. Tá aí igual. Olha o Porto, olha o Porto. Ai. Eles afinal não dormem. Pronto, podia ter sido pior. Pronto, aí tá. Tá. Ah, então está ótimo. Está nos conformes.
Ah, eu aqui só tenho grupo Warrants. Mercenário. Olá. Olha que isso é tipo ir atrás de um gajo, não tem erro. Não? Não acredito. A sério. Então. Ah, boa, ok. Andá-lo. E a ficou. Ah, para entrarmos todos, não conseguimos entrar todos assim, à bruta. Olha, era começarmos um servidor novo, pronto. É normal. Vou lá. É preciso ir para aí, para o pé de vocês, ou quê? Estás a ser atacado por quê? Por pessoal? Opa, então porquê não disseste logo? Ah, estou a ser atacado, mas não dizes por quem. Isso é o mesmo que. Ah, você. Não, você. Isso significa que vocês já devem ter o bounty. Né? E não querem ir limpar, nem nada? Mercenary, bounty hunter. Olha, mas eu não tenho aqui. Mas eu não tenho aqui nenhum bounty para vocês. E depois? Pode ser um olá. Pode ser um. Espera aí. Espera aí que eu estou a sair, então, mas qual é o stress? Isto é, está no pá de 01. Sim, então? Sim, apanhamos todos crime stat, por isso apanhamos. Se matarmos alguém, apanhamos. O Alert Network Intrusion. Oh, grande vilute. Opa. Andas aí a abolir que nem um maluco. Vá, meu velho, porta-te bem. Um abraço, até amanhã. Chuta, golo. Matou o jogo. Pronto. Está feito. Se não for fora de jogo. Aí é fora de jogo. Era o Morata. Aí, 5 minutos de compensação. Então, espera aí, se quiseres eu vou-te buscar, pá. Onde é que eu... Vocês vão saltar para... O Coma Raider, está nisso? Ah, então espera aí que eu vou ter convosco, caso seja... Precisa de alguma coisa? Estou no Banu agora. Queres... Queres descolar e eu vou contigo? Então eu vou aterrar. Ok.
Eu vou aterrar então. Vou aterrar agora e tu dizes-me qual é o pad. Please proceed to assigned landing bay. Ah, ok. Um bocadinho. Tu mas espera lá, a minha PX ficou na tua carraque da outra vez. Misturaste a carraque? Se não usaram o PX, deve estar contigo, acho eu, não? Tá bem. Então foge, pá. Vê lá se não morres tu, ou Zé. Mete penas, não te esqueças, só mesmo naquela da queda. Ter um golaço. Pronto. Então agora já estás com creme de 3, não? Está difícil. Eu estou a chegar ao lobby. Estão junto até nós. Ok, então dizes tu para puxar a picha. Está em claim. Está como destroyed. Porquê que a picha está como destroyed, meu? Não, eu não. Foi o pardal arruinou uma piche. Isto vai mesmo para prolongamento. Ui! Ui, queres ver que as torretas vão misturar a nave? Então, porque as torretas estão a disparar sei lá para onde? Ali para baixo? Queres ver que as torretas estão a disparar para a minha nave? Eu não tenho crime stat, meu. Estás a falar a sério? Estão a disparar nesta direção? O que é que está ali embaixo, meu? Olha, aqui eu acho que está um gajo de vermelho onde? Que é ao pé de mim? Queres ver que é a minha picha que está vermelha? Mas eu fiz o claim e não tenho crime stat. Nossa, até estou com medo de entrar para a PX, meu. É que se eu levanto, levo logo uma chumbada. Isso é de certeza. Olha, pronto. Não disse. Me restauraram a puta da nave, filhos da puta. Restauraram-me. Olha, estão. Foda-se. Caneco.
I think you physically. Vou puxar outra piche isso. Ouviste, perdão. Outra vez, pô, pode ser um meu. Oi, como é que é, chefe Mineiro? Tá bem, velho. Não te preocupes. É preciso ir aí? Então onde é que está o perdão? Onde é que tens a nave, perdão? Roja. Thank you. And please visit again. Vocês estão todos dentro da carraca? Algum de vocês está a pilotar a carraca ou está tudo à espera do perdão? Já está tudo à espera do perdão. Olha, entra aí. Entra aí, bicho. Mas é que foi só o banho. Então vai, entra aí. O portal quando chegar já te manda party. Ah, já estás. Ah, então tira daí a carraca, senão estão aqui, estão a ser fast travel. Então onde é que estás, Shark? Estás o quê? Ok, mas também vais. Limpar a crime status. Queres vir? É aqui pertinho. É, ficamos em Arsten. Às tantas pode ter sido o Pinheiro.
Então, porque... Ah, estás a falar no jogo? Ah. Grande aparechador. Então espera aí, deixa estar. Não, Shark, deixa estar aí que eu vou-te buscar. Eu vou-te buscar. Ah, pronto. Eu ia-te buscar. Que eu estou cá fora à espera deles também. Até já. A sério? Tá certo. É preciso ir aí? É o Azak? És tu? Não. Mas és tu que estás vestido de branco? No hangar da carraca? Sim, vez a vez. É o Azak. Pois. Ah, pronto. Tá fixe. Agora que eu estou cá fora, você espera. Eita. Está aqui uma vanguarda a chegar. Estou aí atrás de ti, perdão, quando quiseres parar. Ok. Não.
اوكي تات بتشر O pessoal está nas turretas? Ou como é que é? Ok. Estou a ouvir baixinho, se calhar. Quem é que foi o caramelo que puxou? O elevador. Agora onde é que são as torretas? Eu esqueço-me sempre onde é que são as torretas desta cena, meu. Olha, então a porta do capitão aí está fechada? Ah, já abriu. Esqueço-me sempre onde... Ah, vou puxar aqui. Okay, vou subir. Upper Bridge. Vou entrar aqui. Eu nem sei em qual é que eu vou entrar assim que eu conseguir. Enter. Ah, sei lá qual é de baixo. Olha, boa. Enter remote turret. Ah não, primeiro convém fazer power on. Ah, ok, olha, vim. Checking, estou na de cima, pronto. Opa! Eu estou a mexer, eu estou na de cima, sem stress. Yeah, o meu check está fixe. Para a gente chumbar. Tenho o Bajó em mira. Ok, são estas torres. São, ah, ok, até já. Olha, não consigo dar lock nas turretes. Ah, já dei. É para. Yeah, sim, mas é para estourar as turretes ou não? Oi, cuidado, tontos para boa, Jô. Yeah, então. Aterra aí e vem pelo terreno. Se vocês vierem a pé, eles não disparam. Quem é que disparou? Assim não consigo. Eu não consigo acertar. Não tenho lock. Ah, assim já está melhor.
Oi, vamos levar logo agora. Cuidado. Aí são boés, meu. Oi, welcome back. Já, estamos todos. Ok, uma já foi. Vamos lá de cima. Oh, este canhão de cima é uma treta. Tá, não tá? Eu pensava que era impressão minha. Oh, esta torreta aqui de cima é mesmo. Ah, finalmente já foi. Ok. Vou sair da torreta. Bogey. Ah, bogey são vocês, ok. Yep. Yeah. Eu tô contigo aqui. Olha. Olha a minha. Graças, que a minha arma bugou. Ah, oh, mas estás cá, como se estivesse em party. Ah, nice. Então estás aqui connosco. Ah, não tens. É o pardal enviar-te partido. Ah, olha, fiquei sem armas. É isso mesmo. Mas tu estás a gozar. Fica sem munições outra vez, meu. Esta cena é inacreditável. 55. Então desliga a nave. Desliga a nave e volta. Desliga. Yeah. Olha, estás a gozar. Isto desequipou-me. Ah, man. Isto desequipou-me as cenas, meu. Não, não, não. Desequipou-me as coisas de equipamento de combate. É o Anderson Telfa, não é? Ah, olha, já me apareceu tudo. Para ver isso, pá. Eu fico paneleiro dos olhos. Pois, não sei. Pois, já está na parte. Opa!
Olha, acabei de perder a arma. Malta por aqui. Boring. Ai, o boring caiu. Ah, mas tu estás aqui. Tu deves conseguir entrar sem problema. E ah, tu estás aqui na nave. Ei, falta o Shark. Sei, consegues sair aqui pela escotilha de lado, Shark? Ah, ou isso? Bora. Bora, que eu fecho aqui as portas. Consigo. Posso fechar? Ok. Ah, ui. Deve ser minha. Pois, eu estou aqui ao teu lado, Shark. É o Kickert. Está com o flare ativo. Então, bora. É bem. Ah, não está nada aí. Bora. Bora. Então, mas assim morremos. E assim eles vão todos atrás de ti. Temos que fazer todos ao mesmo tempo. Tem de ser, pá. Porque se vai um, temos que ir todos. Ok. Ah. Ai, que grande maluco. Onde é que é isso? Ai. Cuidado. Ah. Onde é que se tira o crime stat? Ah, é aqui. Ok. Yeah. Tem. Estava um ao nosso lado quando entramos. Yeah. Então, mas vocês já foram ali ao computador? Mas algum de vocês já está ali no computador? Ah, eu sei, mas estava a perguntar se alguém já estava no computador, se ouvi agora o baixo lá. Pronto. Yeah. Ah, então é só pelo baixo. Ah, ok. Ok, Roger Dead. Pois, eu disse. Então. Eu estou a cobrir o lado esquerdo. Em Erston.
Oh, xerife. Estamos em Arte. Depois de ver se ganhaste Kremstad, por acaso. Oh, perdão. Oi, contacto à esquerda. Cuidado, Kickert. Aí o gajo meteu-se ali. Ele meteu-se. Oh, crime committed. Eu estou com crime stat. Pois. O facto de como a raíra abaixo não quer dizer nada. O Shark limpou dois. E eu estou com creme estado 2. Deve ser por causa da pichis que está aí dentro. Não vejo à direita. Ui, isso é muito à direita. Não vejo aí. Pois o charco já está. Pois é um cartão. Agora podes comprar no outro lado. Área 18. Área 18. Yeah. Já limparam todos aí? Vai já. Yeah. Contacto. Podes ver, eu subi para... Estou com o crime estado 3. Quem é que está? Kickert. Kickert. Bora, ok. Ok. Esquerda, alto. Está limpa à direita. Não é a tua, ok. Qual é o caminho? Direita, clear. Ora.
Ah, queres ir por aqui? Ok, desculpa. Ok, está clear. Contacto. Down. Subiu para cá. Estou com Cremestead 4. Atenção, vê ali atrás nos ventiladores, faz favor. Alto. Atenção, que costuma haver um ali ao fundo do lado direito. Yeah. Direita clear. Roger, à esquerda. Clear aqui no centro. Corredor clear. Vamos limpar aqui à esquerda. Ok, estou aqui a limpar atrás, está clear. Sem stress, aqui atrás está clear. Clear nos elevadores. Está tudo clear. Bora. Vamos limpar. Bora. Quem é que precisa de limpar? Venha comigo. Vamos por aqui. Yeah. É aqui, ao pé de mim. É aqui neste computador, certo? Sim. És tu? Já meteste o cartão? Tens que meter o cartão. Já equipaste o teu cartão. Equipas o cartão. Eu dou-lhe. Equipas o cartão. Tenho. Carregas no F4. E depois... Espera aí, Shark, que eu vou-te passar um cartão. Equipamento. Utility. Agora... Um Reauthorizer. Safe. Ok. 4. Vou-te pôr aqui em cima da mesa. Place. Apanha antes que desapareça. Ai, eu não acredito. Ganda golaço. Ai, que ganda. É pá, foi um bocadinho feio. Ai. Foi um bocadinho feio. Dá. Ei. Carregas uma vez para fazer lock. Tens é... Sim.
sim, mas espera, qual é o número que tens do lado direito? No monitor do lado direito, tens aí uma coisa a dizer zero? Ah, olha o gol da Juve. Não, ou não? Não foi não. Não foi, foi defesa. Ai, foi gol, foi. Ai, foi gol, foi. Ah, yeah. É a diferença de golos, sim. Está quase, Shark, está quase. Vamos dar ele. Está quase, Shark, está quase. Olha, depois quando passarem, Shark, quando passarem as barras, depois tens que aceder. Isto desaparece o ecrã e tens que fazer o login. Ok, fazes exit crypto key e ele começa a entrar diretamente lá dentro. E depois lá dentro é que tu escolhes e para limpar. Fazes dismiss e escolhes uma qualquer. É logo o primeiro. Podes pôr uma qualquer, mas... Yeah. Oi, o Porto chegou ao segundo agora. Ah, sim, terceiro. Yeah, é verdade. Exatamente. É uma a uma. Ou quatro. Yeah. É, pois. Pronto, está feito. Espera, deixa só fazer logout. Já podes dar-lhe. Mete o cartão, tens por o cartão primeiro. É no 4. Sim, aqui em cima. No 4, carrega no 4 para sacares o cartão. Agora faz zoom no cartão e faz aqui insert. Aqui neste. Isso. Agora esperas um bocadinho. E agora sempre que, em princípio, sempre que uma dessas barras desaparece, às vezes precisas de carregar contínuo, outras vezes não. Ora aí está. Porquê? Falta o Shark. Raja. Ah, desculpa. Estou a subir. Ok, estou a subir.
esqueci-me todo. Qual é o caminho disto? Ah, está aqui. Está feito para o Porto, não é? Ui, não acredito. Yeah. Ganharem cá e irem lá, espetarem duas batatas assim. Olha que obra. É obra. Está o Shark. Depois volta. O que é curto? Espetáculo.
对呀。Não, é só o Kikert. Não tá. Tranquilo. Perfeito, bora. Então, está ali o beijo atrás.
Bajo, quando tu quiseres. Estou nas tuas costas. Ui, ui, ui. Renderiza. Ai. Yeah. Yeah, esquece, estou parado, não consigo. Esquece, acho que. Ai, caneco, que D5, meu. Aqui top cover. Olha, eu vejo-vos a todos. Agora o Shark ficou. O Shark agora ia. Estás paradinho. Ué? Já mexe, já mexe. Ah, nice. Bom trabalho. Espera aí que eu acho que. Ai não, se fechar a porta tu morres. Não, não dá. Se fosse um bocadinho mais em cima dava. Mexe-te para a direita, Shark. A ver se ele desbloqueia. Oi, estás quase, Shark. Está aos passinhos. Faz. Yeah. Foi o mesmo que me deu quando eu saí ali dentro. Oi, está-se a mexer devagarinho. Yeah, estás a andar para trás, estás. Agora foi para a frente um bocadito só. Vê lá se consegues andar para a frente à bruta. Ui? Se não faz travel até à. Picaste o ponto. Picaste. Boa. Já está. Nice. Já está. Bora lá. Thank you.
No, puede ser, fuerza. Eu perco como sempre, onde é que são as torretas? É no subdeco, o quê? Thank you very much. Senti-me na torre aterrada. No lugar errado, digo. Ai, que tristeza. Senti-me no lado esquerdo. Não é aqui na... Pois, então, mas não era para aqui. Este aqui é o subdeck, o technical deck. Não, eu subi para o Technical Deck. Eu vim para o técnico meu. Então, espera aí. Eu estou no... Mas essa é o Technical Deck. Então qual é que eu quero? Já não percebo nada disto. Eu não estou a perceber nada disto, meu.
para o Technical Deck, pronto. E agora? Ah, já encontrei uma torre daqui de lado. Pronto. Já encontrei aqui uma torre. Pois. Eu não consigo encontrar aqui uma lateral, meu. Que não tem cá nada. Ah, ok. Ah, boa, já está. Já estou na lateral. Ah, isto é a cena dos computadores, não é? Yeah. Hum? Não. É que eu a primeira e única vez que tentei fazer isso, morri lá dentro. Porque bugou. Sim, sou eu. Estás a mexer para aqui muito. Ah. Oi, complete. Oi, está aqui um bounty. SP Jimny. Ah, não consigo fazer share porque é uma daquelas missões finais para mim.
Ui, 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 perdão, soube. Não, não, ui, que nego. Não, não tá nada. Oi, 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 oi. You left the channel. Agora sim. Ora aí, tá.